Muita boa tarde para todos vocês nesta sexta-feira, né? Dia de muita alegria para duas seleções e dia de muita tristeza para as outras duas, né? Que vão voltar para casa. Neste momento já está acontecendo o primeiro jogo, né? Depois de 2 dias sem jogo, enfim, voltaram os jogos. França e Alemanha, neste momento, no Maracanã. A Alemanha acabou de fazer um gol e às 5 horas da tarde, gente, Brasil e Colômbia lá em Fortaleza, né? É grande dia hoje, muita expectativa, o Brasil tem que vencer. Cleison Teixeira aqui ao meu lado. Cleison, todo jogo eu te pergunto, né? Como é que você acordou? O que que você espera da seleção brasileira? A história continua sendo a mesma resposta? Acordei tranquilo? Acordei tranquilo, Luciana. Boa tarde a você, boa tarde aos amigos que nos acompanham aqui no Brasil Esportes pela Rede Aparecida. Acordei tranquilo. Continuo mantendo a minha expectativa de que o Brasil tem totais condições de superar a Colômbia, apesar do bom futebol que a Colômbia vem apresentando. Mas uma coisa é enfrentar o Brasil em casa, com apoio da torcida, em uma Copa do Mundo. Então acho que o peso da camisa amarelinha, o peso da seleção brasileira vai fazer diferença hoje à tarde contra a seleção colombiana. E para mim, o Brasil é favorito à vitória e, consequentemente, para chegar à fase semifinal da Copa do Mundo. Passando para a semifinal, até o momento o adversário, como você destacou, vai ser a Alemanha. Ela que está jogando agora e está vencendo a França 1-0, gol do Hummels. Nossa. Zagueiro que, inclusive, era dúvida para a partida, né? Estava gripado, bastante gripado. Ontem, inclusive, a Federação Alemã chegou a anunciar que ele teve uma recaída dessa gripe, tinha melhorado, depois teve uma recaída. Porém, está em campo, marcou o gol aos 12 minutos de partida. A Alemanha vence a França por 1-0 no Maracanã. É isso, agora eu quero saber do André, se ele acordou com essa tranquilidade que o Cleison acordou nesta sexta-feira. Deixa eu saber onde que o André tá, porque ele nunca me fala. Todo dia uma surpresa aqui, né, André? Muito boa tarde, tudo bem, chefe? Tudo bem, um abraço para você, Luciano, um abraço para o Cleison, um abraço para todo mundo ligado na Rede Aparecida do Brasil Esportes. Acordei tranquilo, viu, Luciano? Acordei tranquilo. Brasileira, estou aqui na Granja Comari, estou do lado do Lago Comari. E por que que eu estou aqui? Porque eu espero hoje à noite recepcionar a volta da seleção brasileira de Fortaleza, já que a programação é essa. Terminando o jogo, voo fretado para o Rio e depois sobe para Teresópolis. Então, como eu acredito que a seleção brasileira voltará para a sua casa aqui em Teresópolis, eu estou aqui no aguardo da seleção brasileira logo mais à noite, com a delegação voltando, sendo recepcionada por torcedores e, pelo jeito, enfrentando a Alemanha na semifinal da Copa, Luciano. É isso aí, né? 12 minutos de jogo já, agora, né? Agora estamos com 15 minutos jogo, né? 1-0 para a Alemanha contra a França. É isso aí. Ou foi aos 12. André que tá de verde, né? Ontem na coletiva, né, após o treino, muitos jornalistas perguntaram em relação àquela reunião que aconteceu, né? Aquela história, né? A gente vai ter que voltar atrás, né? Porque o Felipão disse que essa reunião fez muito bem para ele, é isso? É verdade. Ele foi indagado sobre essa reunião, a reunião que eu confirmo para o telespectador do Brasil Esportes. 5 jornalistas foram chamados, depois veio um 6º jornalista para participar de um bate-papo com o técnico Luiz Felipe Scolari. O assessor de imprensa dele saiu procurando as pessoas que o Felipão falou que era para procurar e levou essas pessoas para conversar com ele. E dessa reunião saíram várias informações, vários comentários, e o técnico Luiz Felipe Scolari foi perguntado sobre essa situação. Principalmente a história de que ele estaria arrependido da convocação de um jogador. E eu não trocaria. Não é isso que eu disse, não. Eu disse que neste momento da competição eu poderia trocar, acrescentar um jogador com característica para os jogos diferentes que nós teríamos daqui para frente. E que para este momento, e foi isso que foi falado, e que se vocês perguntarem a todos os técnicos de todas as seleções, por uma razão ou outra, ele poderia e gostaria de fazer acrescentar naquele grupo, e acrescentar tem que tirar, é normal, ninguém aqui está fazendo diferente, ele acrescentaria pelas características do jogo seguinte, da equipe seguinte. Mas quando a gente fez a escolha, fez dos 23, morre abraçado com os 23, sabe que os 23 vão nos levar à vitória, sabe que são esses os escolhidos já há muito tempo, e que numa dificuldade a gente vai escolher uma, poderia escolher uma
uma atitude de um jogador diferente, de uma opção diferente, porque era o terceiro, é o quarto, é o quinto jogo. Se fosse o primeiro jogo, não teria imagem nenhuma de troca. E quanto à minha conversa com aquele, porque vocês todos sabem, não tenho como descer para conversar com todo mundo, até porque tem alguns que são mais meus amigos, gosto mais, assim como eles podem, tem muita gente que não gosta, eu tenho, e vou fazer isso, como fazia em 2002, lá no Japão e na Coreia, sentava junto com 7, 8, 10, conversava. Não tem problema algum. Aqueles que não foram convidados, porque quem sabe eu não gosto tanto. Pronto, é assim mesmo, tem que ser. Eu não gosto. Ou porque naquela oportunidade eu não queria conversar. E tem alguns que têm relacionamento difícil com a CBF, no meu caso do Juca. Não interessa se ele tem. É meu amigo de 30 anos, eu gosto de ouvir o que ele tem para me dizer. Então é assim que não pode existir ciúme de homem. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Ciúme de mulher ainda. É, eu nem sei como é que é também. Mas tudo bem. Ciúme de homem, brabo. Você se arrependeu da conversa com aquela meia dúzia de jornalistas que tinha? Não, adorei. Ah, e tem mais. Onde é que está a minha amiga da Espanha? Levanta o braço aí. Onde é que está? Cristina. Cristina. Elô. Kiomi, sábado, só mulher agora, pelo amor de Deus, chega de homem. Sábado, domingo, estão convidadas, vão sentar comigo lá embaixo, conversar comigo, dizer alguma coisa sobre a perspectiva das mulheres, o que é que estão vendo do meu time e coisa. Pô, eu sempre fiz isso, gente. Pelo amor de Deus, se eu não puder fazer as coisas que eu gosto de fazer, e se eu tenho que ser pautado para escolher A ou B. Não vou fazer, vou fazer do meu jeito. Gostou, gostou, não gostou, pronto, vai pro inferno. Duas coisas em relação a isso aí. Se ele está marcando a conversa com a Elô da Fox, com a Kiyomi, a repórter japonesa, com a Cristina da Espanha, então significa que o Brasil vai classificar, essa é a parte boa. Agora eu queria entender, queria que você me ajudasse, Luciana, e você, Cleison, aí no estúdio. Ele disse que não trocaria um jogador, mas se pudesse, acrescentaria um e tiraria outro. Isso não é trocar? Exatamente. Tanto que depois, André, ele mais à frente, ele refletiu do que ele falou e viu que tinha falado bobeira. Ele falou assim: é evidente que para eu acrescentar um, eu teria que cortar um, mas não citou quem e qual posição, né? Então fica essa situação. É fato que ele falou, é fato que isso, de certa forma, trouxe um certo desconforto. Né? E tem muito jogador se questionando, de repente, se poderia ser ele esse jogador a ser cortado, né? Porque nós sendo também, é bom que às vezes a carapuça sirva para alguns, porque tem muitos jogadores que estão rendendo bem abaixo. Tem esse lado também, né? Porque o treinador muitas vezes confia, coloca e o cara não rende aquilo que era o esperado. Né? Então tem essa situação. Agora, o André lembrou bem essa situação, eu também fiquei atento a isso, eu fiquei pensando, poxa, se ele vai acrescentar. Vai ter que cortar alguém, senão o Brasil vai ser desclassificado. Não pode colocar 24 jogadores dentro de um Mundial. Então, depois ele até mais à frente falou: é evidente que para eu colocar mais um, eu vou ter que cortar alguém. Teria que cortar alguém, mas não falou quem, né, André? André, qual seria esse jogador? Eu já ia te perguntar. Quem você cortaria, André? Sinceramente, assim, eu estou assim, imaginando assim, qual seria o jogador que ele estaria arrependido? Eu penso que no ataque, André, dois jogadores, ou o Fred, que eu acho mais difícil, ou o Jô, que não está conseguindo corresponder, entra e não faz nada. Ou o Bernard. Não, mas o Bernard chegou a usar uma vez só e não foi muito tempo, então eu acho que o Bernard não. Faz sentido. Assim, o Fred ou o Jô. É porque o Fred não está indo bem, ele coloca o Jô, não consegue, o Fred consegue ser pior do que ele ainda. E aí ele poderia convocar outro jogador com outra característica que mudaria o esquema de jogo. Faz sentido mesmo. Ele pode estar arrependido do jogo mesmo. Exatamente. E foi feita uma pesquisa, André, na Folha de São Paulo, né? E 21%, né, dos que votaram disseram que o Fred é o grande problema da seleção brasileira, né? E o melhor é o Neymar. Fred que hoje teve um zum-zum-zum, né, Cleiton? Uhum. O Cleiton pode explicar melhor. Que talvez ele estaria fora desse jogo e o Ramires começava a jogar. Com certeza o André também deve ter checado essa informação. De que, né? Porque o André sabe disso e a CBF sempre abre a véspera dos jogos para familiares, para amigos, até mesmo na concentração.
onde a seleção está concentrada, né, no hotel, véspera de partida, e alguns amigos desses jogadores conversaram com algumas pessoas da imprensa e parece que a conversa é que o Fred seria sacado do jogo e o Ramires entraria, o Filipão mudaria essa formação, de que o Fred não jogaria realmente e que aí entraria o Ramires. E aí reforça aquela situação que nós falamos ainda há pouco do Jô, né? Porque cogita-se a saída do Fred, mas em momento algum cogita-se a entrada do Jô. Ninguém fala dele, né? É, realmente tem esse zunzunzu mesmo. É, oficialmente nada, mas tem esse zunzunzu que ele poderia tirar o Fred e colocar o Ramires. Eu penso o seguinte, acho que o Fred não é o maior problema da seleção brasileira, não. Apesar que ele poderia ser um pouco mais participativo. Pelo menos voltar para fazer o pivô, pelo menos isso, pelo menos um pouquinho só. Mas artilheiro sem bola, jogador fazer gol sem bola, isso não existe no mundo do futebol. Até o Pelé sem bola, ele não dava conta de jogar. O Dadá Maravilha, se não tivesse bola para fazer gol, então ele não fazia gol. Então, se você for olhar assim, ó, quantas chances de gol o Fred perdeu na Copa? Quantos gols ele fez? Então é muito pouco. Acaba que o aproveitamento dele acaba sendo bom, né? Ele fez um gol, né? Exato. É, deu 4 chutes ao gol, né? Ele acertou 39 passes. E quero fazer uma pergunta para você e para o Cleison, André. Dessas seleções que ainda estão vivas, continuam vivas, na Copa do Mundo, o Fred é o pior centroavante? Ele está na pior condição. Ele não está tendo nem condição de mostrar que ele pode ser melhor do que um ou outro. É bom lembrar que outras seleções não jogam com o centroavante nato, tem outro esquema, né? Tá, o responsável por fazer gol, ele é, na lista dos responsáveis por meter a bola dentro do gol, ele é o pior. Agora, respondendo a sua pergunta, assim, ó, ele não jogaria em nenhuma outra seleção. É, isso é fato. É. Isso é fato. Não isso teria, acho que fica até mais fácil responder, E não teria essa sequência que ele está tendo com o Felipão, porque... É, em outras seleções nós vimos que os atacantes responsáveis pela finalização, quando não corresponderam, eles foram imediatamente sacados. É isso aí, André. Vamos para o nosso primeiro intervalo aqui no Brasil Esportes. Placar 1-0 ainda? 1-0 ainda, 24 minutos do primeiro tempo, 1-0 para a Alemanha. Ainda há pouco reclamaram bastante de uma possível penalidade em cima do Klose. Então tá, gente, voltamos rapidinho ainda hoje no programa. Vamos comentar muito sobre a partida de amanhã. A Bélgica vai jogar contra a Argentina em Brasília, no Mané Garrincha. Voltamos já. De volta ao Brasil Esportes e lá da Granja Comari, o Pronto Falei com André Isaac. Eu notei o seguinte, no jogo Brasil e Colômbia acontecerá uma coisa impensável. Impensável antes da Copa do Mundo, mas agora ela é bem possível. Se você for pesquisar, existe torcedor hoje que está apostando no bolão na Colômbia. Por quê? Porque não acredita tanto na seleção brasileira e vê talento na seleção adversária. Ontem, time do Rio de Janeiro, conversei com uma família com 15 pessoas da Colômbia. Gente, a empolgação deles é impressionante. Se eles fizerem um bolão, não vai ter nenhum que vai apostar no Brasil. Então, o que eu imagino? Se acontecer uma desclassificação da seleção brasileira, não será uma surpresa para alguns brasileiros. Mas se a Colômbia ficar fora, será uma surpresa muito grande para todos os colombianos. Eles vão se decepcionar muito mais com uma desclassificação do que a gente, do que nós, que estamos em casa. Pronto, falei. É isso aí, André. Vamos conferir, gente, como é que está sendo, né? Aliás, como foi ontem a recepção, né, dos jogadores lá no hotel. Mais de 3 mil pessoas lá em Fortaleza receberam os jogadores, né? Foram levar o último apoio para a seleção brasileira. E é impressionante, né? E, ó, gente, está lotado mesmo. E eu já quero perguntar para você, André, e para você também, Cleison. Você está achando a torcida brasileira animada, incentivadora, dentro do estádio? Porque sempre fora do estádio, né, na boca lá dos hotéis, sempre é dessa forma, né? Realmente o povo sai de casa, não tem preguiça, debaixo de sol, debaixo de chuva.
Você classifica a torcida brasileira como a mais animada, é, sendo que a Copa, né, está acontecendo aqui no Brasil, ou tem alguma outra torcida que está ali do lado com a torcida brasileira? André. Olha, eu acredito que a torcida brasileira está extremamente animada. E ela contagia por quê? Porque ela está em maior número também, ela está em todos os lugares. Eu estou vendo também o torcedor da Alemanha muito animado. O torcedor da Alemanha torceu para a seleção brasileira contra o Chile. Então é empolgante isso também. Jogadores da Alemanha extremamente simpáticos, parando, dando autógrafos. Torcedor chileno, que até quando estava na Copa do Mundo. Torcedor colombiano extremamente empolgado, trazendo uma família inteira para cá. Significa o quê? A pessoa gastou todas as economias possíveis e inimagináveis. Torcedor da Argentina, uma invasão de torcedores da Argentina no Brasil. Ontem eu vi torcedor do Boca junto com torcedor do River, do Independente, do Ginásio Esgrima. Enfim, é uma festa. É difícil dizer qual está a mais animada. A seleção brasileira ganha porque está em maior número, viu, Luciana? É, né? E para você, Cleison, é isso mesmo? Essa foi a expectativa ou você esperava mais? Não, acho que está dentro da expectativa, principalmente quando joga no Nordeste, né? E a gente viu ainda há pouco esses 3 mil torcedores que estiveram na porta do Presidente Vargas, mesmo sabendo que o torcedor não poderia comparecer, não poderia assistir ao treino da Seleção Brasileira, mas estiveram lá para dar apoio. Quando a seleção chegou também de madrugada, né? Na última quarta-feira, já no início da noite, os torcedores também recepcionaram a seleção brasileira, então o torcedor brasileiro bastante empolgado, com certeza, como o André destacou, bem maior, o torcedor brasileiro em maior número, né, muito superior aos adversários, mas a gente tem que ressaltar também a presença de outros torcedores, como os argentinos, né, que vieram, muitos deles sem ingressos, uhum, né, vieram ao Brasil para poder acompanhar de perto a seleção da Argentina, então é uma Copa que realmente tem despertado esse lado do torcedor, né, se destaca muito o lado torcedor, algo diferente de outras Copas, né? Então a gente vê muita participação. O povo sul-americano realmente tem surpreendido e eu, de certa forma, fiquei surpreso com tantos sul-americanos participando efetivamente como nessa Copa aqui no Brasil. É. Agora, em relação, André, na postura dos jogadores, né? A gente vê no último treino aí na Granja Comari, o clima entre os jogadores era bem calmo, né? Mesmo diante dessa partida de hoje, né? Decisiva aí pro Brasil, o Felipão sempre pregou que não queria jogar contra o Chile, né? Que é um jogo enjoado, passou pelo Chile. Você acha que o clima que a seleção brasileira saiu daí, foi para Fortaleza, a gente viu imagens aí do treino, né? Um clima bem descontraído entre os jogadores. Está mais tranquilo do que quando a seleção, na véspera do jogo contra o Chile? Você acha que está mais tranquilo o clima poucos minutos aí da partida contra a Colômbia? Eu acho que a seleção ela se recuperou no decorrer dessa semana aqui na Granja. Depois do jogo contra o Chile, o time já estava assim, meio abalado, né? Estava esquisito o clima. E eu senti apenas dois jogadores assim, um pouco mais tensos no treinamento, assim, tentando fazer alguma coisa, tentando mostrar serviço, com a preocupação de perder posição. Era o Fred, que até tem a cena, né? Ele estava emburrado. E outro, Daniel Alves, tenso no treinamento. Mas no restante, eu senti um clima muito bom. E o termômetro disso foi a entrevista do Neymar. Cara muito tranquilo, muito determinado. Se falava que estava abalado psicologicamente. O Neymar não se abala psicologicamente de jeito nenhum. E ele pode, de alguma forma, contagiar o elenco com uma segurança maior para esse jogo contra a Colômbia. É isso aí. Bom, agora a gente coloca essa sonora que você chamou, André. Parece que o sinal caiu, né? Ainda não. Hã? Não chamou, não. Não chamei ainda não, eu só comentei. Ah, tá. Porque a forma que você falou, né? Vamos falar então um pouquinho sobre a Colômbia, né? Que treinou ontem, né? Temos imagens do último treino da Colômbia. E tem muita gente falando que a Colômbia, esse jogo de hoje, né? Passou tão rápido de hoje. É a grande chance da Colômbia mostrar qual Colômbia realmente é essa que está jogando na Copa do Mundo, né? Que os primeiros jogos realmente não foram tão difíceis. Mas eu não concordo. Eu acho que, independente do jogo não ter sido difícil, Cleison, os três jogos a Colômbia jogou com muita autoridade, né?
Não, jogou. E outra situação, Luciana, alguns fatores também contribuíram para a Colômbia. Além, é claro, se não tivesse qualidade, de nada adiantaria. Só que as seleções que enfrentaram a Colômbia, elas não encararam a Colômbia com aquele respeito de uma, da tradição de um futebol vencedor. Uhum. Não é esse o perfil da Colômbia no cenário mundial. De certa forma, quando você pega um adversário que não te dá o devido respeito, que não tem os cuidados necessários, e você sabe que a sua equipe tem qualidade técnica e tática para vencer, as coisas ficam mais fáceis. Porque o Brasil teve vida difícil e grandes seleções estão tendo vida difícil na Copa? Porque todos sabem da capacidade dos seus jogadores e da tradição que essas seleções têm pelas conquistas. Então dificulta-se mais, não se ataca tanto. É por isso que eu disse, eu quero ver realmente se a Colômbia vai ter a postura dos jogos anteriores. Eu quero saber se a Colômbia vai ser tão ofensiva quanto foi nas partidas anteriores. Eu acho que não vai ser. Eu acho que não vai ser. Acho que a Colômbia vai ter os cuidados necessários dela. A Colômbia não vai atacar tanto o Brasil como atacou outras seleções, porque elas davam esse espaço necessário para que a Colômbia atacasse e atacasse bem. Já com a seleção brasileira, ela vai ter muito mais cuidado, muito mais precaução. Acho que a postura de se defender na partida de hoje vai ser mais colombiana do que brasileira. Isso é, André. Falando em precaução, o Felipão falou sobre uma possível marcação cerrada aí com o James Rodríguez no jogo de hoje, né? E também falou sobre essa questão, se o Fred vai ser ou não titular. E tá o zum-zum-zum que não vai ser, né? E também sobre essa questão de uma marcação especial, de uma marcação homem a homem, com a marcação cerrada em cima do James Rodríguez. Tecnicamente, eu não vejo nenhum problema. Eu gosto do... pode não estar fazendo os gols que fez anteriormente, mas não esqueçam que o futebol e as oportunidades surgem quando a gente está preparado para buscar uma alternativa como o Fred está. Eu não vejo que nenhum time tenha feito uma marcação especial em qualquer jogador nessa Copa do Mundo, colocando um, dois jogadores para... A não ser determinado jogo, sim. Holanda e Chile, se não me engano. Aí sim houve uma determinada marcação e Holanda. Não, Holanda e México, que o Quit voltou com o lateral. E aí houve uma marcação específica, porque o Blind marcou o. Do Barcelona, o menino do Barcelona, o Alex Sanchez, em todo o campo. E o lateral era o Quit. Então aí eu vi alguma. Nós não vamos fazer esse tipo de marcação, nós vamos fazer o setor como sempre jogamos. Aí, eu concordo com o Felipão, a marcação tem que ser por setor, viu, Luciano? Não, eu também vou com ele. Agora uma perguntinha para vocês dois: Pékerman ou Felipão? Quem vem fazendo o melhor trabalho na Copa do Mundo? Não, acho que a seleção do Pékerman vem agradando mais. Porém, a gente tem que analisar os fatores que eu coloquei. Agora, o Felipão, a gente esperava um pouco mais dele, principalmente na parte tática. Ele tem me decepcionado nesse quesito, mas são dois bons treinadores. André, eu quero fazer uma pergunta agora para você. Caso a seleção brasileira não ganhe hoje, né, encerra aí sua participação na Copa do Mundo, o Felipão leva duas derrotas para ele? Essa, né, de não poder levar o título, né, o Hexa, né? E a outra de não poder ter mostrado em campo um bom futebol? Ele vai ser cobrado por isso. Ele foi contratado para que a seleção brasileira mostrasse um bom futebol e ele teve todo o tempo para isso. É lógico que às vezes ele tem que pensar que não teve tantos jogos, como por exemplo teve a Colômbia. O Pékerman teve as eliminatórias, tinha jogo de dois em dois meses. Então ele tinha a condição de em jogos mais competitivos fazer mais testes. Só que o Felipão, ele teve a oportunidade de treinar mais aqui na granja, de não dar 3 dias de folga para jogador. Então ele teve a oportunidade também. Então ele vai ser muito cobrado por isso. E sobre a diferença dos dois, o Pékerman é muito mais estratégico do que o Felipão e está fazendo um trabalho melhor do que o técnico da seleção brasileira, embora a seleção brasileira ainda tenha forças para ganhar a Copa do Mundo. Musiquinha chegou, mais um intervalo. Teve gol? Não, segue ainda 1-0 para a Alemanha, gol do Hummels. Agora
Já estamos com 40 minutos do primeiro tempo, lá no Maracanã. Alemanha 1, França 0. Então tá, gente. Último intervalo, a gente volta já. É isso aí, gente. De volta ao Brasil Esportes. Vou colocar aqui pra vocês na tela, gente, os jogadores que estão pendurados nesse jogo, viu? Vamos lá. Muita atenção por Carlos Velasco, né, que vai ser o árbitro da partida. Ramires, Hulk, Thiago Silva, Neymar, Daniel Alves e Jô. Aí só nas semifinais que zera, né? É, depois deixou. Passando por já zera os cartões. Tem gente que tava pensando que zerava hoje. Não. Então beleza. Passando pra semifinal, passou pelas quartas de final, zera cartão. Então tá explicado aí, gente. Deixa eu voltar lá pra Granja com Maria. André, mais notícias da Colômbia, né? Opinião dos jornalistas colombianos? É verdade. É bom pra gente sentir como é que tá o clima da Colômbia, como é que eles pensam da seleção brasileira e o que eles passam da seleção deles. É, eu conversei com o Eduardo Almara, da TV Caracol, e primeiramente ele nos respondeu se era uma surpresa ou não a campanha colombiana na Copa. Eduardo, a participação da Colômbia na Copa, para vocês, é uma surpresa? É a melhor de toda a história. Talvez uma surpresa para muitos, porque historicamente Colômbia não ha hecho muitas coisas em los mundiales. De hecho, tenía 16 anos sin llegar a uno. Pero não é uma surpresa para nós, porque conocemos o trabalho do técnico Pekerman, que é muito serio, muito disciplinado, porque conocemos a los jugadores que são de altíssima calidad e que han soñado sempre com hacer algo assim en el mundial. Eu creo que Colômbia se merece lo que le está pasando, porque ha trabajado para esto. A atual geração tem um time melhor do que da época do Valderrama? As comparações são um pouco complicadas, são épocas diferentes, são jogadores distintos. Eles, em sua maioria, jogavam em la liga colombiana, em la liga local. En cambio, esta generación de hoy juega en su mayoría en Europa. Eso hace que tenga otra mentalidad, otra forma de jugar. Yo creo que esta es tal vez igual a la de Valderrama, la de Higuita, la de Asprilla, pero con mejores resultados. Sin embargo, no podemos desconocer lo que hicieron las generaciones anteriores, que también fue muy bueno. Quais são as chances da Colômbia, na sua opinião, contra o Brasil? Tiene todas, sobretudo porque hoy Colombia está jugando mejor que Brasil. Lo ha demostrado en los partidos que ha pasado en el Mundial, porque tiene jugadores aterrizados. A pesar de los logros que ha obtenido, ellos no están en la luna, ellos están pensando en que pueden hacer mejores cosas, y porque tiene buenos jugadores además con mucho talento y un arquero que está muy seguro. ¿Quién es mejor, James Rodríguez o Neymar? No, también ahí la comparación es un poco difícil, cada uno en su estilo. James es un jugador muy joven, además, también como lo es Neymar, con una pegada exquisita. Yo creo que ambos, no es momento de comparar, para mí es momento de disfrutar ambos jugadores. Por un lado Neymar y por otro lado James. ¿Está gustando de la Copa del Mundo en Brasil? Sí, muy bueno. Se han dado sorpresas, se han dado partidos muy interesantes, muy emocionantes sobre todo. La organización ha sido muy buena y Brasil ha respondido con su calidez humana, con toda la gente que viene al Mundial. E como está a Colômbia nesse momento que a seleção está vivendo na Copa do Mundo? Loucura total. A gente está celebrando, disfrutando. Cada partido em Colômbia é uma fiesta. Muito obrigado, um abraço e boa Copa. Muito obrigado para todos, um saludo cordial e que disfrutemos deste Mundial, que está muito bueno. É, e hoje nós vamos saber se vai ser uma fiesta ou se vai ser muito choro, né, Luciano? Tô esperando, André, o tempo não passa. Vamos lá, deixa eu perguntar para vocês dois. O Neymar inclui nessa lista entre os melhores jogadores da Copa, ao lado do Robin, ao lado do Schweinsteiger, ao lado do James Rodríguez, ou ainda não? Sim, ele está entre os melhores, ele carrega a seleção brasileira nas costas. Ó... Oh. Para mim está também, o Neymar, ele, na seleção brasileira, é o jogador que mais participa. Numa comparação, você até me perguntava em off, enquanto eu estava rodando a entrevista do jornalista colombiano com o André, se o James está jogando mais do que o Neymar. Eu te disse que não. O James fez mais gols. Mas jogando mesmo, quem está jogando mais é o Neymar. Neymar, toda jogada de ataque da seleção brasileira passa pelos pés do Neymar. E nem todas as jogadas de ataque da Colômbia passam pelos pés do James Rodríguez. Aliás, o melhor jogador da Colômbia na Copa do Mundo é o Quadrado. Ele é o responsável pelo sucesso do James Rodríguez. Ele é o jogador que mais participa. Na seleção tivesse um jogador com qualidade de finalização que a Colômbia tem hoje, o James, estivesse no Brasil, talvez se o Fred tivesse melhor posicionado, como o James procura se posicionar,
ele tivesse feito tantos gols assim quanto fez agora pela Colômbia. Então é um jogador que aparece em momentos decisivos, pela qualidade dele. Tem uma boa qualidade no chute, tem uma canhota violenta, é um jogador que pega muito bem na bola e que consegue se posicionar bem. Mas se você pegar os 90 minutos dele, ele não é tão participativo, não é um jogador combativo. A bola precisa chegar nele em boas condições para que ele faça a diferença. Então a gente poderia comparar Neymar ou Quadrado? Quem vem jogando mais? Aí sim, aí você aperta um pouco a situação. São jogadores que têm jogado uma Copa do Mundo bem parelho. Uhum. São dois jogadores importantes para as suas seleções. André, agora o papo com você é sobre o Thiago Silva. É, o Thiago Silva falou daquele assunto mais comentado da semana, o emocional, o sororô. E ele comentou esse assunto. Cara, quando essas coisas são ditas, você tem que primeiro olhar para o lado. O meu comandante tá aqui do meu lado, sabe? E em nenhum momento ele contestou a minha atitude. Então eu tenho que ligar para o que as pessoas acham, para o que as pessoas pensam, porque ninguém me conhece, não tá comigo no dia a dia, não sabe como é que eu sou. Mas as pessoas que estão do meu lado, no caso do Filipão, o próprio Marinho me ligou ontem, almoçou com a gente na Grande Comari, falou para mim estar tranquilo, sabe? Então eu não tenho que ligar para o que as pessoas falam, me concentrar no meu trabalho. E outra coisa, eu tenho um caráter dessa maneira, sou um cara muito emotivo, me emociono. E é a coisa mais natural no ser humano. Eu quero relatar aqui uma experiência que eu vivi em Portugal. Eu acho que todos aqui já ouviram falar de um senhor maravilhoso, o maior jogador do mundo em determinada época, Luís Figo. E o Luís Figo, no Euro de 2004, num determinado jogo com a Inglaterra, se eu não me engano, eu tirei aos 20 minutos de jogo do segundo tempo e coloquei Helder Postiga. E nós empatamos o jogo, o Helder participou da jogada e participamos, e o Figo ficou no vestiário. Houve penalidades máximas, e só depois das penalidades máximas, quando eu fui muito cobrado pelos jornalistas de que o Figo não estava junto com os outros lá em cima, é que no primeiro momento todo mundo ficou surpreso, só que no segundo momento, o que nós sabemos e o que aconteceu é que o Figo, no vestiário, ficou em frente à imagem de Nossa Senhora de Fátima, rezando pelos companheiros. Então, cada um tem uma atitude, gente. Olha, ontem eu vi uma declaração num jornal, numa banca de revistas, aqui em Teresópolis, do Cafu, falando que a seleção tem que chorar menos e jogar mais. E o Cafu foi capitão da seleção brasileira, já ergueu taça e não chorava desse jeito. O Dunga também já ergueu taça e não era desse jeito. Carlos Alberto Torres, Bellini e assim por diante. Eu acredito que foi um pouco exagerada a situação do Thiago Silva. Tem um aspecto da liderança, isso tudo faz parte. Acho que o capitão, ele não pode deixar se abater, não. Eu também acho, André, eu concordo com você. Essa responsabilidade, né, do capitão, do Thiago Silva, você transferiria ela para qual jogador? Eu imagino hoje, por exemplo, um Davi Luiz. Até cheguei, mas passou aqui pela cabeça aqui o Júlio César, mas não, é mais chorão do que o outro, né? Nossa, tá chorando, né? André, mas eu tava pensando aqui, os que... Neymar, ué? Não, pera, não, vamos devagar, o Neymar também ficou abatidinho, mas bateu o pênalti, né? Mas assim, eu tava pensando aqui, os que choram na seleção brasileira, né, que é o Júlio César, que é o Neymar, que é o Thiago Silva e que é o Davi Luiz, são os que estão jogando melhor. É verdade, também. Mas, então aí, bora chorar. Se chorar e jogar, tá top. É cada um reage. Cada um pode chorar, mas joga bola. E ganhar o jogo, chorar de felicidade. É, cada um reage diferente. Essa questão do Thiago Silva é uma questão muito particular ali na hora da cobrança de pênalti, né? Porque realmente, pra cobrar pênalti, tem que estar preparado. Até em peladas, quando chega pra decidir pênalti, é difícil, Luciano. Menos, Cleiton. Não é fácil. Desce aí. Eu tenho um amigo uma vez que ele escondeu, ele tava jogando, foi pra pênalti, ele escondeu debaixo de um ônibus pra não bater pênalti. Sério, ele escondeu, ele entrou embaixo lá e não queria de jeito nenhum. É, igual com o Então, ele, você, né, imagina o cara profissional, chega daquela forma ali, o cara sente, tem que estar preparado pra situação. Então, é complicado, não é fácil não. Agora, realmente, essa questão também da parte emotiva, da parte de chorar,
Eu até acho que isso é bobagem. Eu também acho que esse assunto já deu, gente. É. Jogando, chorando, né? Tá bom. Você acabou de trazer os dados aí, os mais chorões da seleção são os que estão decidindo os jogos. É então, isso aí. Pronto. André, pra fechar aqui, que eu tô doida pra ver o jogo da França, né? Que tá no intervalo, né? 1-0. Isso. Seu palpite do jogo de hoje? É 2-0 para a seleção brasileira. Você, Cleison? Eu coloquei 2-1 no bolão, vou manter isso. Ah, você colocou 2-1 no bolão? 2-1 no bolão. Pergunta aí pro Maicon, nosso cinegra top, Leonardo DiCaprio. qual o placar, Maicon Paranhos? 2-1 também. Então vai dar 2-1. Então dá tchau aí pro povo, o povo tá com saudade de você, André. É isso aí, um abraço, gente. Beleza. Tchau, Cleison. Tchau, tchau. Até domingo, né? Hoje é sexta já, gente. Domingo, 10 horas eu tô aqui. Mas o André volta à noite também, não? É, volta à noite. Tá. André faz, né? Toda hora tá aqui. É. Tchau, Cleison. Tchau, Luciana. Até mais. Estarei aqui à noite pra gente falar da vitória do Brasil. Ah, é. Teve Aparecida, 7 horas da noite. E aí já fica aquele compromisso de domingo. Ó, gente, a Luciana falou em off, vou passar pra todo mundo. Se a seleção brasileira vencer a Colômbia por no mínimo 3 gols de vantagem, domingo à noite no Brasil Esportes, a Luciana estará dançando o Armeration ao vivo aqui pra gente. E com ele ao meu lado. Tá certo. Tá? Então tá. Tchau, gente. Beijo. Espero vocês domingo às 10 horas da noite.